Cara, com certeza a parte mais difícil é esperar renderizar. Oh, meu Deus do céu, quanto tempo que eu já perdi nessa vida esperando renderizar. Pessoal, aqui é o Diogo de volta com mais um vídeo e hoje eu dou início a uma série chamada V-Ray de A a Z. Serão 26 vídeos onde eu vou falar sobre recursos do V-Ray. Tenho certeza que você vai gostar e vai terminar sabendo muito mais do que quando começou. Então vamos nessa! Ambient Occlusion é um efeito que escurece os cantos. Toda vez que tem um encontro de duas faces, ele dá uma escurecida nesse encontro. Esse efeito não é um efeito realista, tá? Esse é um tipo de coisa que não acontece na vida real. O que acontece na vida real é acumular sujeira nos cantos, né? Tanto é que em hospital, você pega rodapé de hospital, eles fazem arredondado sem canto, que é justamente para não acumular sujeira. E aí, os caras do V-Ray, quer dizer, nem sei se foi do V-Ray, pode ter sido de outro renderizador, desenvolveram uma coisa que eles chamavam de Dirt Map, mapa de sujeira. Então toda vez que tinha um encontro de duas faces que formavam um canto, ele dava uma escurecida para simular sujeira. E as pessoas perceberam que com isso, aplicando esse mapa de sujeira, você conseguia realçar os detalhes da sua maquete, você conseguia dar mais profundidade ao seu trabalho, deixar a imagem menos chapada. E aí começaram a usar livremente essa história do Dirt Map. E chegou a um ponto que eles então incorporaram essa funcionalidade e passaram então a chamar de Ambient Occlusion. Tá? Então o Ambient Occlusion, ele surgiu do Dirt Map. Obviamente, quanto maior esse ângulo, menos escurecido fica. Quanto menor esse ângulo, mais escuro fica aquele encontro. E aí nos parâmetros a gente consegue definir o tamanho desse efeito e a intensidade desse efeito, tá? Mas eu acho que é melhor mostrar isso no computador do que ficar falando aqui. Bom, pessoal, tô aqui no SketchUp, tá? Tô usando o SketchUp 2017 rodando no Mac e V-Ray 3.4 Beta. Beleza? Essa cena que eu tô utilizando aqui, eu baixei ela do 3D Warehouse e vou deixar o link para download dela na descrição desse vídeo. E essa cena que você tá vendo aqui, ela foi renderizada sem o Ambient Occlusion, tá? Ela tá sem Ambient Occlusion. Muita gente deve estar se pensando, pô, que legal, já está numa qualidade bacana. Sim, está numa qualidade bacana. Mas agora eu vou habilitar o Ambient Occlusion e a gente vai renderizar de novo essa cena e fazer uma comparação, beleza? Então vamos lá. Eu vou clicar aqui no logo do V-Ray. Ele vai abrir esse Asset Editor. E por padrão ele vem habilitado aqui nessa aba de materiais. Você precisa clicar aqui na engrenagem para entrar nas configurações do V-Ray. E depois a gente vai clicar nessa setinha aqui do lado, pimba, que aí ele abre as opções mesmo, a maior parte das configurações, tá? Isso daqui é só o basiquinho. A gente vem aqui nessa aba Indirect Illumination, GI, e olha lá embaixo quem está lá, o Ambient Occlusion. Aê, beleza, maravilha. Clica em Ambient Occlusion. E a primeira coisa, a gente precisa habilitar o Ambient Occlusion, tá? Então, clica aqui nessa caixinha. A gente precisa marcar essa caixinha Enable, tá? Assim ele está habilitado, assim ele vai funcionar. Por padrão, ele vem com 0.8 configurado, tá? Isso daqui é a intensidade do efeito, tá? 0.8 é um valor que eu gosto, que eu uso, tá bom? Mas para esse tutorial ficar um pouco mais didático, eu vou aumentar isso daí para 1. Deixar com 1. Raio seria o tamanho do efeito, tá? E 5 é um tamanho muito pequeno. Esse valor aqui, ele está em centímetros, tá? E aqui no Brasil, normalmente, a gente trabalha em metros, tá? 5 centímetros vai ficar muito pequeno numa cena desenvolvida aqui no Brasil. Então, eu vou colocar 100, tá? 100 centímetros, 1 metro. Esse é um valor que eu gosto de usar, tá bom? E aqui embaixo, subdivisions. Se você me acompanha, você sabe que subdivisions significa qualidade. 8 é qualidade baixa, tá bom? Aumenta isso daí, vou colocar 16, tá bom? Que aí fica uma qualidade legalzinha. Perfeito, o nosso Ambient Occlusion está habilitado, está configurado e agora eu vou botar para renderizar de novo a nossa cena. Então vamos lá, vou clicar aqui no botão de render e aguardar.
Aí, aleluia, terminou de renderizar, deve ter demorado em torno de uns 10 minutos para renderizar essa imagem. E como vocês podem ver, ficou bem legal, né? Ficou bem bacana essa imagem, tá bem legal mesmo com os detalhes mais realçados. Mas eu vou salvar ela aqui no histórico para a gente poder fazer um comparativo legal entre a versão com e sem Ambient Occlusion. Aí. Então, agora a direita é sem ambiente occlusion e a esquerda com ambiente occlusion, tá? Sem ambiente occlusion tá bonito, tá legal, mas com ambiente occlusion, você vê que ele realçou os detalhes, né? Um lugar onde eu percebo bastante na roupa da cama, tá? Nesse edredom que tá aqui em cima, nos travesseiros. Repare que sem o ambiente occlusion isso fica bem chapado, né? Com ambiente occlusion a gente percebe os detalhes, as dobras do lençol, do travesseiro, né? Outro lugar também, no nesse abajur aqui do lado, a gente percebe a curvatura da cúpula com ambiente occlusion. Sem ambiente occlusion ela fica chapada, vamos ver? Olha lá, ela fica chapadona, tá? Então o ambiente occlusion ele realça os detalhes e ele dá profundidade para o nosso render. Olha esse canto aqui, como melhorou esse canto. Com ambiente occlusion, sem ambiente occlusion, com e sem. Então o ambiente occlusion ele é um efeito muito bom e não é à toa que as pessoas adotaram ele e utilizam ele em praticamente todos os trabalhos. E se você quiser aprender mais sobre isso, eu tenho uma apostila gratuita de V-Ray, onde eu ensino os principais tópicos que você deve aprender para produzir imagens realistas. O link para download dessa apostila está na descrição desse vídeo. Próxima vez que coloca uma fita crepe ali para segurar o elevador aberto.